tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou a Rose Moraes, aqui do canal Rosa de Pedras Suculentas. E essa semana farei vídeos curtos com algumas plantas que todos os iniciantes de coleção deveria ou deve ter. E a escolhida de hoje, que seria a primeira, que será a primeira, né? É a Grapitopetalum paraguaiense, mais conhecida como planta fantasma. E é uma lindeza, gente. Muito linda. Então, pessoal, a querida do dia, né? Uma das plantas de mais fácil cultivo que eu tenho na minha coleção é a Grapitopetalum paraguaiense. Essa planta, ela é originária do México. É mais conhecida como planta fantasma. Tem uma facilidade imensa de propagação. Não sei se vocês conseguem notar dentro do vaso, vou até descê-lo aqui. Tem muitos bebês, né? Para dar uma olhada, os caules também estão vindo com bastante brotações. É uma planta que não funga, gente. Dificilmente, eu nunca encontrei um fungo nessa planta. Gosta de sol pleno, né? Cultivada a sol pleno. E quanto mais sol e rega moderada, mais compacta essas rosetas ficam, né? E como fazemos para ter mudas dessas suculentas? Então, qualquer folha destacada, vou destacar uma folhinha aqui para vocês verem, né? Mexe de um lado, mexe do outro, gente, para não quebrar a gema da folha, né? Então aqui, ó, qualquer folhinha destacada vira uma muda, né? Então o que que ela precisa? De um solo, do substrato drenável, né? Rega moderada e muito sol. Essa é uma planta de sol pleno. Uma das características dela é a pendência, ela fica pendente. Né? E essas hastes de pendência, esses caulezinhos, geralmente nascem outros brotinhos, né? Outras plantas. Fica muito bacana. Esse é um vaso novo, tá em formação ainda. Eu vou mostrar para vocês como elas ficam quando bebês. Ó, para vocês entenderem, essa daqui é aquela gaiola que eu tenho, né, com algumas plantas. E aqui no canto dela, num dos cantos, havia uma paraguaiense. Tava muito fraquinha e eu acabei tirando. Só que nessa retirada caíram algumas folhas. E olha lá, gente, quantas mudinhas já estão vindo, olha. Então ela é muito fácil para estar propagando. Para você montar uma bacia dela é muito rápida, né? A germinação da folha você vai deixar no substrato de plantio, qualquer substrato que você usa. Espere, né, sair raizinhas. Começou a sair as raízes, já pode entrar com rega. Você pode fazer aí a rega com um sprayzinho, né? Não para encharcar e nem para danificar a folha mãe, né? De onde está saindo a plantinha. E com o passar do tempo, essa folha secando, você remova e já faça o plantio dessa muda. Ó, aqui já são plantas mais jovenzinhas, né? Para vocês terem uma ideia. Faz pouco tempo que eu montei esse vaso, que eu quero um vaso cheio, mais um, né, com ela. Vocês podem ver que ela já está adaptada, né? Ela começa a se fechar, que começa a se formar a planta compactada. Ela já está em sol pleno. Então, a partir das 10 horas da manhã até as 5 da tarde, elas ficam expostas. Então já tem uma coloração bonita, já tá com uma coloração bonita e já tá bem formadinha. Então, pessoal, hoje a dica, né, para iniciantes é o Graptopetalum paraguaiense, a planta fantasma, a maravilhosa que fica linda em qualquer coleção, gente. Aproveitem as dicas e bora lá montar sua bacia de paraguaienses. Tenho certeza que você vai adorar cultivar essa planta. Então encerramos por aqui, né, com ela plena, maravilhosa. Espero que vocês tenham gostado das dicas e até o próximo vídeo. Ah, e não esqueça, vai lá, deixa o seu joinha se gostou,
Se não é inscrito, se inscreva e compartilhe com aqueles que estão iniciando.